Você sabia que se você colocar 600 gramas de carne moída em um bol, colocar cebola picada, pimenta do reino, 2 colheres de sopa de farinha de rosca, um ovo, 2 dentes de alho, sal e chimichurri e bastante cheiro verde e misturar muito bem até virar uma massa. Em outro bol, colocar 200 gramas de queijo mussarela, requeijão cremoso e misturar muito bem. Em uma forma de 20 de diâmetro, colocar várias tiras de bacon até fechar o fundo da forma. Colocar metade da carne moída no fundo da forma, depois colocar o nosso queijo com requeijão, colocar carne moída nas laterais e carne moída por cima. Depois fechar todas as tiras de bacon sobre a carne e levar ao forno pré-aquecido a 200 graus por 40 minutos, tu vai fazer esse bolo de carne super cremoso, super recheado e muito fácil de fazer. Mor, assar, tai, Cuida que pra não se queimar. é, bah, bota bom, che, que delícia.